O prato de hoje é uma torta de frango. Ela tem duas etapas: a parte da massa e a parte do recheio. Para a massa, nós vamos fazer o quê? Vamos pegar uma bowl e nessa bowl nós vamos colocar a farinha, o leite, o óleo, o requeijão e os ovos. Importante colocar os ovos um a um, quebrando separadamente antes de colocar dentro da bowl, para não ter surpresa desagradável. Bate bem até afinar essa massa. Ah, assim que ela estiver bem dissolvida, não tiver grumo de farinha, então nós vamos adicionar o queijo parmesão e o fermento. Mexe e deixa ela descansar, deixa a massa descansar. Enquanto a massa descansa, vamos fazer o recheio. O recheio nós vamos fazer o quê? Precisamos cozinhar um peito de frango. Para cozinhar o peito de frango, nós vamos pôr uma água para ferver e nessa água nós vamos pôr alecrim e limão, de preferência o limão siciliano e uma pitadinha de sal. Ele vai cozer aí por uns 15 minutos, até que você espete ele com uma faca e não saia mais suco dos olhos, tá? Esse frango nós vamos lascar, não é desfiar, é lascar, para depois não embolar o recheio. Então, lascado mais ou menos da largura do seu dedinho, né? E aí, em uma frigideira, nós vamos pôr azeite e vamos refogar alho, cebola e tomate. Adicionamos o frango lascado, colocamos caldo de galinha, uma pitada de sal e de pimenta e cebolinha picadinha. Aí adicionamos um pouco de farinha de trigo para que o recheio não fique muito líquido, para não complicar a massa. Aí na montagem a gente faz assim: numa assadeira a gente faz um fundo fino de massa, colocamos o recheio, cobrimos com o restante da massa. É uma massa mole, tá? Ela vai se misturar com o recheio, a massa mole, mas é importante cobrir todo o recheio. Na sequência, nós vamos fazer o quê? Misturar queijo parmesão com farinha de rosca. E isso aí nós vamos salpicar por cima da nossa torta. Ela vai para o forno médio durante 30, 35 minutos. E o teste é você espetar ela com um garfo, com uma faca e subir sem resíduos de farinha. Antes de servir, aguarde uns 10 minutos para que a torta fique mais consistente.